Sou Pedro Rondon, jornalista especializado em futebol, ou melhor, no soccer dos Estados Unidos. E no vídeo de hoje eu vou dar dicas esportivas nas ligas americanas nos jogos de amanhã, quarta-feira, começando pela série Championship. Charlotte vai enfrentar o Loudoun, Charlotte está classificado, o Loudoun Knight lá nos últimos colocados, então é a vitória do Charlotte. No outro jogo, mais equilibrado, Memphis enfrenta o Tulsa, Memphis joga em casa, então eu aconselho vocês a apostar no Memphis, vitória do Memphis. E no último jogo da série Championship, talvez o mais fácil, o Rio Grande Valley vai enfrentar o Real Monarcas fora de casa, mas o Rio Grande Valley precisa dessa vitória para se classificar para os playoffs contra o Real Monarcas, já eliminado, então eu apostaria no Rio Grande Valley. Então, na MLS, são vários jogos, e eu vou começar pelo New England contra o Colorado, vitória do New England. New England quer quebrar o recorde de maior pontuador em uma única temporada na MLS, então pode ter certeza que o New England vai vencer esse jogo, então eu apostaria no New England. O outro jogo, o Philadelphia vai enfrentar o Toronto fora de casa, o Toronto não faz uma boa temporada, então eu apostaria no Philadelphia. E aí temos aqui o Atlanta enfrenta o Inter Miami, vitória do Atlanta, o Toronto joga muito bem, então eu aposto no Atlanta. E aí temos o Sporting Kansas City, que é outra equipe muito boa na MLS, para mim uma das melhores, contra o Galaxy, então eu apostaria na vitória do Kansas City. Aí no outro jogo, o Portland enfrenta o Los Angeles, perdão, o Portland enfrenta o San Jose Earthquakes, então eu apostaria no Portland, o Portland joga em casa. E por último, o Vancouver enfrenta o Minnesota, são duas equipes boas, equilibradas, mas o Vancouver joga bem em casa, então eu apostaria no Vancouver. E de novo aqui, né? Para quem quer ganhar um dinheiro rápido aí, eu já falei aqui, né? O que tá ganhando alguns trocados com aplicativo, Kawaii, né? TikTok, entre outros. Mas é muito trabalho, né? Às vezes você tá em um aplicativo que tem que ficar jogando horas para ganhar R$ 5, então não vale muito a pena. Então eu indico vocês a começarem a apostar, mesmo que vocês não entendam muito de esporte, é só você procurar alguém que te indique, tem pessoas bem mais profissionais do que eu que dão dicas de aposta de graça. É uma forma de ganhar um dinheiro rápido. E na Betano tem a seguinte promoção, se você convida um amigo, você e ele ganham R$ 30, não por isso. Eu vou deixar meu link aqui da Betano, para caso você não for cadastrado no site, você vai lá no link, no meu link que eu vou deixar aqui na descrição, se cadastra e faz o depósito dentro de 50 dias que você vai ganhar, perdão, dentro de 7 dias que você vai ganhar essa promoção e vai te ajudar muito no seu jogo e até inclusive para você ganhar mais dinheiro rápido nesse mundo das apostas aí. Então, muito obrigado por assistir e até a próxima.